que o quê, galera? O bagulho agora é bloco de ouro. Bloco de ouro no Minecraft é algo mais novo, mais revolucionário, mais, ó, maravilhoso. Eu tô construindo minha casa maravilhosa aqui de ouro, que eu batalhei muito pra conseguir esses blocos de ouro. Eu tive que vender tanta coisa pra conseguir esses blocos de ouro, pra eu conseguir construir essa casa maravilhosa. Eita, faltou um bloco, faltou dois blocos. Pra eu construir essa casa maravilhosa de ouro que tá faltando bloco agora. Então, mas não tem problema. Antes eu vou fazer a porta pra minha casa. Galera, nunca mais eu trabalho com terra no Minecraft, que é uma coisa fácil de ser destruída. Mas ouro, olha como ouro é frágil. Ouro quebra as coisas fácil, ouro faz tudo fácil. Tem um guardião na água, velho. Tem um guardião embaixo d'água. Tem um negócio dos guardiões aqui. Será? Eu acho que tem. Ou não, não sei. Enfim, de qualquer forma, galera, essa vai ser a melhor casa que você já viu no Minecraft. Eu sei que faz muito tempo que eu faço casa. Faz 84 anos que eu ando construindo casa no Minecraft. Mas eu juro que dessa vez vai ser diferente. Eu vou fazer um charme na minha casa. Eu vou fazer um charme diferente na minha casa. Eu vou fazer uma picareta, vou quebrar esse ouro. E daí eu boto madeira aqui pra fingir que foi bem planejado, entendeu? Foi bem planejado essas coisas aqui, ó. Dá pra perceber que foi bem planejado. Só tem que quebrar esse ouro aqui agora. Eu vou ter que perder o ouro. Mas a minha casa vai ficar show. Toda cheia de ouro, galera. Tô muito feliz com essa casa. Vou quebrar aqui e... quebra. Eu tô quebrando a mão. Tem nada pior do que quebrar bloco na mão no Minecraft. Pronto. Show. Oh, oh, oh. É o Papai Noel, velho. É o Papai Noel, tá vindo aqui. É o Papai Noel! Papai Noel! Papai Noel! Papai Noel! E aí, Papai Noel? E aí, velho? E aí, bom velhinho? E aí, bom velhinho? E aí, Feliz bom... Natal! Bom velhinho, você tá indo, velho? E aí, bom velhinho, beleza? Você veio me dar um carro de Natal. Valeu, bom velhinho! Você tem o sorriso do amigo meu, velho. É porque eu é MQs, beleza? Hã? E é MQs, beleza? Beleza, já tive você. Quem se bateu? Hã? Beleza, já tive você. Ah, eu vim a trabalho. Você virou o Papai Noel, velho? Cadê o trenó? Não, para o Papai Noel, não. Trabalhando no construtora. Na construtora? Então por que você tá de Papai Noel? Eu sou o Grinch. Acho que é ah, é porque é época de Natal, né? As construtoras é marketing, entendeu? Ah! Entendi, agora eu saquei. Entendi, valeu, já trabalhando com... É marketing, então, trabalhando com construir e mandar aqui que era pra sua casa. Você vai construir alguma coisa? Você vai me dar um presente de Natal, véi? Não é pra ir no Natal, né? Ligaram o trabalho nessa empresa de construção e falaram pra vir pra cá pra construir, ajudar a construir sua casa aqui. Sério? Entendeu? Sim, aí. Como é que você fez isso? Como é que você fez isso? Como é que você fez isso, véi? É real! Ai, eita, desculpa. Nossa, sai, não, sai. Casa, perigoso, é perigoso. Nossa, peraí, deixa eu pegar minha cova aqui, rapidão. Deixa eu tirar aqui minhas coisas da cova aqui. O Joaquim, perigoso, com licença. Esses blocos são de verdade, velho? Você vai me ajudar a construir uma casa? Diamante. Oh, posso te ajudar? Ah, pode. Me dá arma. Eu te ajudo como? Olhando, diz aí se eu botei certo ali, velho. Tá bom. Não, errou. Mano, droga. Errou. Tem que fazer o contorno da casa de diamante, ó, tia. É isso que eu tô pensando. Oh, graças a Deus que alguém te ligou aí pra você fazer aqui minha casa. Fiquei até contente agora. Não foi você que ligou, não? Foi. Ah, tá. Ainda bem, então. Pagaram muito bem nisso, hein? Você que sabe estar rica, não que isso? Tô rica, já tia. Ô, devolve aí, por favor. Tá acabando os blocos aí. Eu tô bem rica, já tia. Devolve aí, eu não paguei nada, não. Pegou sim. Como é que eu vou fazer terminar a casa se tá faltando aí, bloco? Tá bom, vou botar aqui, ó. Botei, pronto. Obrigado. Botei. Contorno da casa, e já tem tudo em volta. Ó, eu ganhei um canhão novo aqui do chefe, ele quer que eu teste na sua casa. Que canhão? Ei, eu fiz a ordem errada do roteiro, mas peraí. É o quê? O que foi? Alô, chefe? É o quê? Sim, testar a nova arma. É o quê? Ok, ó, ele, meu chefe, eu vou testar a nova arma aqui, pode deixar? Testar a nova arma? Testa aí, já tem, fica à vontade, que nova arma. What? O que aconteceu? Sai do meio. Que você tá... tá indo voltando, parece uma bola de ping-pong, velho. O que tá acontecendo com o bloco de diamante, ó, tia? que é isso, velho? Deixa eu falar com o meu chefe aqui, rapidão. Chefe. Aqui balança não deu muito certo, não. É. Sim. Dragão. Não? Dragão, não? Acho que estranho. O chefe falou que não é pra fazer na casa do dragão, não. Hã? Entendi. Tudo... eu não também entendi, não. Ainda bem que eu sou dragão, coisa... né, Jotinha? Eu sou uma pessoa... É, ainda bem, ainda bem. É isso aí. Tá. Posso testar essa arma nova, então? Testa aí. Calma, essa não. Chega pro meu chefe, se eu posso testar. Que da hora, mano. Alô, chefe. Ai, o bloco é duro. Posso testar, chefe? Aí ele falou, pode, é nova, hein? Olha o bloco parando, velho. Lá, vou deixar a nova. Vai, testa aí.
Eu não gostei muito não, já tinha, não testa não, testa lá não, já tinha, não testa lá não, já tinha. Já tinha, tá quebrando minha cara, já tinha. Não testa não! Já tinha, não okay, testa ok, ok, parou. Oh, alô, chefe. Aquela lá que destrói. Destrói mesmo, hein? Destrói é. Mesmo, destrói eu mesmo, destruiu mesmo, velho. Obrigado, chefe, desliga aqui. Então, não funcionou não. Tá, então, tá quebrando aqui. Pra decorar minha casa, pra você encher minha casa de diamante. Tá bom, eu vou te ajudar. Toma aqui, vem aqui, toma aqui. Pra encher minha casa de diamante. Valeu, Jotinha, valeu. É, vai toma de diamante aí. É só tirar e vai ficar. É. Que show. Vai ficar muito bonito. Segurar, né? Vai ficar show minha casa, velho. Tá achando bonito, mano? Tô achando bonito, tá ficando bom. Tá achando bonito. Testa isso aqui então, testa isso aqui então. Tá ficando boa, Jotinha. Nossa, foi a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Que é isso? Que é isso? Que é isso? É que balança. O bloco saiu voando, velho. Você tá brincando com o bloco no Minecraft? O bloco saiu voando. Pra onde que tá poderoso. Indo o diamante, velho? Tá indo lá pro outro lado. Ela tá indo embora, né? Não! Tô desperdiçando diamante, hein? É pra eu estar decorando minha casa. Muito é verdade, hein? Pra eu estar decorando a casa, tá desperdiçando. Eu vou lhe ajudar aqui. É isso aí, já. Você tá gostando desse novo design, mano? Tô achando, tá ficando da hora, tá ficando bonito, tá ficando uma azul. Eu gosto da cor azul. Eu continuo sempre contratando minha empresa, porque é empresa confiável. Pode deixar, já tem, pode deixar. Olha isso! Tô transformando minha casa em diamante, velho, que sorte! Verdade, hein? Essa casa tá ficando bonita, hein? Tá ficando bonito, Jotinha. Só falta atrás, essa parte de trás. Deixa eu reparar essa parte aqui. É isso aí, repara aí, repara mesmo. Ai, ai, levei na cara. Sai do meio, mulher. Pera aí, deixa eu pegar minhas coisas aqui. Essa arma serve pra quebrar os blocos errados, entendeu? Ah, pra quebrar os blocos errados, deixa eu ver. Toma aqui. Ah, é? Deixa eu ver. Quebra os blocos errados aí. Não dá não, não funciona. Força, o que é isso? Tá sem bloco? Eu tô sem bloco. Eu uso o bloco pra quebrar bloco, é? Deixa eu ver. É. What? Que cor na sua cara? Que cor na minha cara? Usei a arma errada. Pera aí, essa aqui? Essa aqui. Essa aí. Essa aqui não. Não, você usou errada. Essa daqui? Acabou. Que acabou, isso. Toma aí. Essa daqui? Pera. É. Essa? É essa? Não, não é essa. Lançou bora. Não, é essa, não é essa. Essa daqui. É essa? Eu acho que é essa, hein? Funcionou? Ei. Eu não quero mexer com essas armas mais não, Jotinha. Termina de tudo bem. Peraí. Alô, Lotrim, hein? Meu, eu tô tocando, peraí. Alô, chefe. O que você sim. Tá tocando aí? Manda um outro chefe, gostei dele. É da Mooncase, sim. Não. Ó, Mooncase, você ligou pra construtora? Liguei. Como você botou seu nome lá? Qual o nome que tá aí? Stephanie. Foi Stephanie. Ah, tá. Ó, ele falou que foi Stephanie. Não foi, não? Ah, então não foi... Ó, o que tu falou que não tem nem Stephanie aqui, não. Peraí. Meu apelido, Jota. Meu apelido. Meu nome apelido? De verdade. Qual é seu apelido? Qual é o nome de verdade, então? Qual o nome de verdade que tá aí? Hã? Pergunta pra ele qual o nome. Juliana. Juliana? Ok. Juliana. Mas o chefe foi Juliana, tá dizendo aqui. Não foi Juliana também. Tá, ó, o que foi Juliana, não. E qual que foi? Patrícia. Patrícia, Jota. Patrícia. Patrícia? Ah, foi isso mesmo. Foi isso mesmo, isso. Ué, eu só fiz serviço errado, chefe. Ah, foi isso mesmo. Ah, Mooncase, você não avisou logo, hein? O do Patrícia não era pra construir, não, Mooncase. O Patrícia era pra destruir. Ué, o que você tá fazendo, Jota? O que você tá fazendo? Jota, vem! A da Patrícia era pra destruir, ainda bem que você falou, hein? Ainda bem que minha casa tá contra isso, hein? Não tá explodindo nenhum. É o quê? Minha casa tá contra isso, hein? Então pode ser pra tu entender. Jotinha, tá ainda indo bem. Voltando, tá indo voltando, a galera tá contra minha casa. Vou entrar na minha casa, não. Jotinha, minha TNT, minhas coisas, meu ouro. Jotinha. Tá entrando minha casa, eu tô feliz. Ali vem que você avisou, hein, Patrícia. Com licença aqui, perdão. Jotinha, que é isso, velho? Tá brinco com a TNT aí, vai. Que é isso, Jotinha? As TNT tão falando, tão pulando de um lado pro outro. Cuidado, Mooncase, elas tão pulando, eu vou mandar da casa, hein. Sai daí, Mooncase! Sai daí, Mooncase! Corre! Cara, eu tô tentando! Já tem a minha casa, velho! Você quer que eu morra? O trabalho foi bem feito, hein? Hã? Toma aqui pra você. Hã? O que foi? Terminar o trabalho aí, já que você pediu pra destruir pra construir. Eu não pedi pra destruir. Toma aí. Os bloquinhos de diamante, eu tenho. Ah, os bloquinhos? Ah, desculpa, é que esqueci. De diamante. Foi mal. Você me dá, sabe? Verdade, velho. Os bloquinhos de diamante. Bem que você pediu, né? Pra construir. Foi. Eu vou pedir um reembolso, tá, pra você. Pelo mau serviço aí, tá? É, a gente tá indo embora, tá? Muito obrigado. A construtora tá muito feliz de você ter contratado a gente pra destruir sua casa. Qualquer coisa é só chamar a gente, tá? Mas eu chamei pra construir, Jotinha. Foi? Não contratava pra destruir, Patrícia. Era Melody. Melody? Seu nome é Melody? Deixa eu ligar pro chefe. Deixa eu... Cadê o telefone do chefe? Não
explodiu, eu acho. Peraí, eu pego a outra aqui, então. Vai, já tem. Você tem que devolver minha casa, já tinha. Eu batalhei pra minha casa, eu vendi tudo que eu tinha por aí. Alô, chefe. Ó, ela tá dizendo que o nome é Melody. Eita, Melody pediu, foi? Eita, Melody pediu, o que é isso? Pediu o quê? Sabe o que a Melody pediu? Ah. Eu vou te contar. O chefe falou pra mim que a Melody pediu uma coisa muito especial. Que, tipo, ela pagou muito caro, tá? Eu fico feliz que você tenha tanto dinheiro assim, tá, meu filho? Tá bom. Pô, não é todo dia que aparece um cliente com tanto dinheiro assim pra investir na nossa empresa, né? Todo mundo fica feliz com isso. Sim. A Melody pediu, tá? Pra transformar a ilha dela em TNT, eu não também entendi direito. Não, pediu isso, não é Melody, não! Eu falei errado, já tinha, não foi isso, não! Não foi fatiado! Seu nome é Melody? Não, você sabe meu nome. Como é seu nome, então? Meu nome é Mara, já tenho. Mara. Alô, Mara? Mara pediu pra ativar. Como assim? Ativar o quê, meu filho? Não, pediu. Ah, entendi. Agora eu entendi. Meu nome é Lívia. Lívia? Mentira, é não. É não. Então é Mara, bebê. Não. Lição moral do dia. Nunca minta pro Jotinha. Muito obrigado.